Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos youtubers. Sou Antônio Ferreira do canal Homem da Roça. Hoje eu estou aqui no mercado da carne, a feira de ano novo em Santana do Ipanema. Vou mostrar para você essa feira, de modo geral, a última feira do ano de 2022 para todos vocês. Muita gente aqui no mercado da carne, vou dar um passo aqui para vocês. Você vê o movimento aqui hoje. Então roda a vinheta, vamos ao vídeo. Mercado da carne, muita gente hoje no mercado da carne aqui na Feira Livre, Santana do Ipanema, super lotado. Esse lado, esse aqui sobe para comprar a sua tripa, seu pulso, seu coração, tudo você compra aqui em cima. Aqui tem essa outra parte que é mais de carne de boi. E tá super lotado o mercado da carne hoje aqui em Santana do Ipanema. Muita gente hoje cedinho, tá cedinho, vou mostrar essa outra parte aqui, ó. Muita gente mesmo hoje aqui no mercado. Daqui a pouco eu vou dar uma passadinha na feira para mostrar a vocês. Tá aqui a barraca da companheira, aqui onde ela vende o seu café da manhã, o seu almoço meio-dia. Tudo barato, preço bom e de qualidade, viu? Muito bacana mesmo. Vou dar uma passadinha na feira para mostrar a vocês daqui a pouquinho. Muita gente, muita carne e a feira hoje tá bombando. Muitas coisas boas aqui no mercado. Vou mostrar essa parte da Feira Livre. Hoje é a última feira de 2022 aqui em Santana do Ipanema. Que mulher você? Saindo aqui do mercado da casa, mostra essa parte para lá. Que eu sempre mostro a vocês. Muita verdura, muitas coisas boas hoje. Saí dentro do mercado da carne e mostrar essa parte ali pro lado da igreja. Agora eu vou voltar. Aqui vou subir até lá no mercado da farinha, né? Mas muita gente hoje. Jaboticaba hoje tá dando na cara aqui, ó. Jaboticaba muito gostosa. Balaia bonito, jaboticaba. Tá no tempo dela mesmo. Então vamos dar uma subida por aqui para mostrar para vocês essa última feira de 2022. Hoje, véspera de ano. Aqui em nossa Feira Livre Santana do Ipanema. Mostrei a de Natal, a última feira de Natal, e vou mostrar essa última feira do ano de 2022 para todos vocês. Mas está muito movimentada hoje, né? Milho maduro aí, ó. Muitas coisas boas mesmo. Vamos subir até o final da feira para mostrar para vocês. Depois a gente volta, né? Mas tá bem movimentada hoje. Diga aí, seu Pelé. Tá ali a companheira, mal companheira, vendendo as verduras dele, frutas de verdura. Cada uma banana grande da feira. Agora eu vou chegar de pertinho. Grande e grossa. Grossa, é? Eu nem via, pensei que era fino, né? É do Deon, é? Então é grossa mesmo, viu? Então vamos subindo aqui. Muitas galinhas aqui na feira para vender. É R$ 40. R$ 40, né? É. Tá barato mesmo com as galinhas, hein? Beleza, meu companheiro. É, para comer hoje à noite, né? Muito boa. Então vamos subindo aqui até. Tá quanto é a acerola, hein, senhora? 3? Tá bom. 3 conto. Vamos até a final da feira, né? Tô um pouco gripado, mas vou subindo mesmo assim, mostrando essa última feira de 2022 para vocês. Beleza, meu companheiro? A última feira de 2022, né? Feira Livre em nossa cidade. Ô, meu companheiro, tudo bom? Beleza. Vamos. Ah, já é agora 7 da manhã, mas o movimento tá bem grande já essa hora, né? E se esperar lá para as 9 horas, aí o movimento acrescenta muito mais. Você para andar aqui anda a pulso. Por isso que eu gosto de mostrar nesse primeiro horário, porque tem como você andar mais à vontade. Sim, entre 6 e 7 da manhã. Tá aqui a banca da tapioca, companheiro. Vou para vocês passo a passo. Beleza, Nina? Beleza, última... Pra você também, a última feira de 2022, viu? Tô mostrando para os companheiros, companheiro do Brasil. Tá aqui a Vera. Pronto. Isso, muito bem. Feliz ano novo.
Para você também, saúde e paz. Então vamos subindo mais um pouquinho aqui. Mas é muita gente hoje. Eu sempre gravei essa hora, mas não tinha essa quantidade de gente. Mas como é a feira do último, a última feira do ano, 2022, feira de ano novo, tem muita gente mesmo. Muita gente, muita fruta, muita verdura. E de tudo. Balão de manga aqui bonito. E vamos em frente. Mostrar passo a passo para vocês. Diga aí. É, quando for a mais ou menos 9 horas, você não tem, não consegue mais andar aqui direito, porque está bem movimentada hoje. Manda dois, aí já tem. Beleza? Comendo a tapioquinha, né, coelho? Tapioca saiu agora do fogo. Deus abençoe, já tá quentinha. Só não como porque tá quente. Se tivesse mais frio, eu ia comer uma. Mas tá quente, aí eu não gosto dela quente não, né? Tem um de corda verde aqui, ó. Quanto litro? Sete. Sete? Tá barato demais, viu? Então eu vou andar mais um pouquinho, ó. Beijo gostoso da fera. Isso aqui com leite. Você compra um litro de leite e bota, como é que se diz? Corta ele os pedacinhos e bota dentro. Fica bom demais, viu? Então vamos subindo mais um pouquinho. Mostrar o restante da feira aqui em nossa cidade. Milho aqui já de boiado, de cascado, quer dizer. Se não quer de cascado em casa, já leva de cascadozinho. Muito bom, muito bacana. E vamos em frente. Hoje a feira promete. Feira de Natal estava bem movimentada, mas a feira de Natal o movimento foi mais na sexta-feira, segundo os coelhos falam, né? Mas a de ano novo está bem movimentada hoje, né? É para vender tudo barato, parece que tudo direitinho. Barato é nessa banca. Diga aí o preço da sua mercadoria pro nosso. Tudo de R$2,00. É? Final de ano, é esse mesmo. Promoção final de ano. É, promoção, abacaxi é 4 por R$5,00. 4 por 5? Barato demais, tá, somente aqui nessa banca. Barato demais mesmo, viu? Então, meu irmão, Deus abençoe a todos. Feliz ano novo para todo mundo de Santo Antônio do Ipanema. Beleza, meu Deus companheiro. Deus abençoe a todos. Vamos que vamos. É isso aí. Vamos subindo por aqui. Muito abacaxi. 4 abacaxi por 10, tá bom. Os carros de mão aqui gostam de bater. Oi, meu companheiro. Gosta de bater no, nas pernas, mas a gente desvia, né? Mas tá bem movimentada hoje a feira livre aqui em Santana do Ipanema, em Alagoas. Né? Então, tô chegando aqui no mercado da farinha, onde é chamado mercado da farinha, não é mercado de cereais. Mas é muito longo. A feira é longa, sei lá de baixo para chegar aqui. E é mais subindo, né? Mas tá boa a feira hoje. Chegando por aqui, encerrando. Ali está o mercado da farinha, que eu não vou entrar nele hoje. Bora pra Palmeira! Vou dar uma passadinha daqui para vocês. Devagarzinho, você vê. A nossa feira livre de Santana do Ipanema, a última feira de 2022. Então, meus companheiros, é mais um vídeo para o canal Homem da Roça. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal. Compartilhe com seus amigos. Não esqueça de ativar a notificação em todos. E vamos. Fica todos com Deus e um abraço para todos. Mostrar um esteiro aqui, ó. Essa esteira é feita de bananeira, palha de bananeira, né? Muito fofinha. Dormi muito nessa esteira. Nos anos 70. Fofinha toda. Se você for lá no chão, dorme à vontade. Então fica todos com Deus e um abraço para todos.